Olá pessoal, aqui é o Daniel Marinelli e sejam bem-vindos a mais um vídeo da carteira recomendada de fundos imobiliários do BTG Pactual. Hoje vamos falar sobre o desempenho da carteira de junho e a nossa recomendação para o mês de julho. Lá nos Estados Unidos, o Banco Central manteve a taxa de juros americana inalterada em 5,25% ao ano pela sétima reunião consecutiva. Após uma melhoria nos números ali de inflação desde a última reunião, o CPI de maio aqui veio abaixo das expectativas de inflação do mercado, marcando o segundo mês consecutivo de dados mais construtivos. Ou seja, boa notícia aqui para o mercado, né, para os mercados globais como um todo. Mesmo assim, o presidente do Fed, Jerome Powell, enfatizou a necessidade de mais evidências né, de desaceleração aqui dos preços e do arrefecimento do mercado de trabalho para o início do ciclo aqui de corte. Na taxa de juros. Nossos economistas acreditam que dois novos cortes aqui devem ocorrer ainda em 2024, nas reuniões de setembro e dezembro. Aqui no Brasil, tivemos a divulgação do IPCA de maio, IPCA 15 de junho e o relatório trimestral de inflação do Banco Central. Quanto ao IPCA de maio, o resultado foi acima do esperado, impulsionado aqui pelos preços de alimentação, serviços e energia elétrica. Por outro lado, o IPCA 15 de junho desacelerou em relação a maio, principalmente devido à deflação nas passagens aéreas e a melhora ali na inflação de combustíveis e produtos farmacêuticos. Sobre o relatório trimestral aqui de inflação, o Banco Central destacou o bom crescimento da economia brasileira nesse primeiro trimestre de 2024, sustentado pelo aumento do consumo das famílias e dos investimentos, além do aquecimento aqui do mercado de trabalho. Com queda no desemprego e aumento nos salários. Se por um lado, pessoal, isso, né, esses fatos fizeram o Banco Central revisar para cima a projeção de PIB para 2024, por outro lado, a autoridade monetária enfatizou a inflação de serviços embora tenha diminuído, permanece elevada. Com isso em mente, o Copom manteve inalterada a taxa Selic em 10,5% ao ano na reunião de junho. Ao contrário do encontro de maio, essa decisão de junho foi unânime entre os membros votantes, com o comitê interrompendo o ciclo de corte aqui na taxa de juros. O comitê ainda enfatizou a importância de manter uma política monetária restritiva até que haja evidências mais concretas aqui no processo de desinflação e ancoragem das expectativas aqui em torno das metas de inflação. Por conta dos últimos eventos, nossa equipe de economistas aqui realizou né, mudanças nas projeções de juros. E optou aqui por manter a taxa Selic terminal em 10,5% né, ao ano para 2024 e também para o ano que vem em 2025. Dado esse cenário macroeconômico mais desafiador, com a curva de juros abrindo aqui no Brasil, nossa carteira recomendada apresentou queda de 1,1% em junho, enquanto o IFIX registrou uma queda aqui de 1,04% no mesmo período. No ano, nossa carteira registra aqui uma alta de 1,1%. Em linha com o IFIX. Sobre as mudanças na carteira, estamos reduzindo nossa exposição em CANIP e saindo totalmente aqui de JSRE e KNSC11. Né? Essas mudanças revisam realizar um rebalanceamento estratégico em nossas posições de fundos imobiliários de recebíveis e reduzir a exposição ao segmento de lajes corporativas. Na outra ponta, estamos praticamente aumentando posição nos mesmos fundos do mês passado. Sendo eles o RBRY, RBR, PVBI, TRXF e BRCO. Cada fundo aqui tem sua particularidade, mas, em resumo aqui das movimentações, né, tem como objetivo aqui aumentar a participação em fundos de papel em operações pós-fixadas e em fundos de tijolo descontados com carteiras de alto padrão. Diante desse cenário mais desafiador, reforçamos a necessidade de adotar critérios mais seletivos nas alocações. Né? É, atualmente temos preferido fundos que apresentam ali, um perfil mais conservador, seja por meio de alocação em ativos em crédito, né, que naturalmente apresentam menor volatilidade e dividendos mais elevados, ou por meio de ativos né, de tijolo, que apresentem exposição a contratos atípicos, de preferência, que têm maior previsibilidade nas distribuições de rendimento. Como resultado dessas movimentações, nossa carteira agora apresenta uma liquidez média de 6,3 milhões de reais ao dia e um dividend yield médio ponderado de 10,5%. Ao passo que diminuímos um pouco aqui o número de ativos na carteira para 17 fundos. E é isso, pessoal. Vamos encerrando mais um vídeo da carteira recomendada aqui de fundos imobiliários. Para mais detalhes do portfólio, consulte o nosso relatório no site do BTG Pactual. Um grande abraço. Até o mês que vem.